A tua inveja não diminui meu talento, suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem, eu nunca tive medo de me arriscar. Se cai me levanto, vou seguindo em frente, não baixa a cabeça, não olho pra trás. Conserto meu erro e começo de novo, e não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto meu erro e começo de novo, e não ligo pra aqueles que falam demais. Vai cuidar do que é seu, e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade, se quer entrar na chuva se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Dias Aguiar, o garotinho nos teclados, ao vivo! Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja, se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso, pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não tantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não tantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Vai cuidar do que é seu, e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade, se quer entrar na chuva se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Dias Aguiar, o garotinho dos teclados. Essa moda é boa. Vem comigo assim, ó. A tua inveja não diminui meu talento, suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem, eu nunca tive medo de me arriscar. Se cai me levanto, vou seguindo em frente, não baixa a cabeça, não olho pra trás. Conserto meu erro e começo de novo, e não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto meu erro e começo de novo, e não ligo pra aqueles que falam demais. Vai cuidar do que é seu, e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade, se quer entrar na chuva se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Dias Aguiar, o garotinho nos teclados, ao vivo! Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja, se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso, pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não tantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não tantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Vai cuidar do que é seu, e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade, se quer entrar na chuva se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu.
tua inveja não diminui meu talento. Suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem. Eu nunca tive medo de me arriscar. Se caio me levanto, vou seguindo em frente. Não baixa a cabeça, não olho pra trás. Conserto meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Vá cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Dias Aguiar, garotinho nos teclados, ao vivo! Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja. Se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso. Pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não quantas vezes que me deram não. Eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não quantas vezes que me deram não. Eu nunca desisti de ser um sonhador. Vá cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Dias Aguiar, o garotinho dos teclados. Essa moda é boa. Vem comigo assim, ó. A tua inveja não diminui meu talento. Suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem. Eu nunca tive medo de me arriscar. Se caio me levanto, vou seguindo em frente. Não baixa a cabeça, não olho pra trás. Conserto meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Vá cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Dias Aguiar, o garotinho nos teclados, ao vivo! Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja. Se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso. Pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não quantas vezes que me deram não. Eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não quantas vezes que me deram não. Eu nunca desisti de ser um sonhador. Vá cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu.
assim, ó. A tua inveja não diminui meu talento, suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem, eu nunca tive medo de me arriscar. Se caio me levanto, vou seguindo em frente, não baixo a cabeça, não olho pra trás. Conserto meu erro e começo de novo, e não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto meu erro e começo de novo, e não ligo pra aqueles que falam demais. Vai cuidar do que é seu, e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade, se quer entrar na chuva se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Tia Zaguel, garotinho nos teclados, ao vivo! Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja, se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso, pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não tantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não tantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Vai cuidar do que é seu, e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade, se quer entrar na chuva se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Dias Aguiar, o garotinho dos teclados. Essa moda é boa. Vem comigo assim, ó. A tua inveja não diminui meu talento, suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem, eu nunca tive medo de me arriscar. Se caio me levanto, vou seguindo em frente, não baixo a cabeça, não olho pra trás. Conserto meu erro e começo de novo, e não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto meu erro e começo de novo, e não ligo pra aqueles que falam demais. Vai cuidar do que é seu, e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade, se quer entrar na chuva se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Tia Zaguel, garotinho nos teclados, ao vivo! Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja, se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso, pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não tantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não tantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Vai cuidar do que é seu, e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade, se quer entrar na chuva se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu.
tua inveja não diminui meu talento. Suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem. Eu nunca tive medo de me arriscar. Se cai me levanto, vou seguindo em frente. Não baixa a cabeça, não olho pra trás. Conserto meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Vai cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Dias Aguiar, o garotinho nos teclados, ao vivo! Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja. Se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso. Pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não tantas vezes que me deram não. Eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não tantas vezes que me deram não. Eu nunca desisti de ser um sonhador. Vai cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Dias Aguiar, o garotinho dos teclados. Essa moda é boa. Vem comigo assim, ó. A tua inveja não diminui meu talento. Suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem. Eu nunca tive medo de me arriscar. Se cai me levanto, vou seguindo em frente. Não baixa a cabeça, não olho pra trás. Conserto meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Vai cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Dias Aguiar, o garotinho nos teclados, ao vivo! Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja. Se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso. Pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não tantas vezes que me deram não. Eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não tantas vezes que me deram não. Eu nunca desisti de ser um sonhador. Vai cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu.
Dias Aguiar, o garotinho dos teclados. Essa moda é boa. Vem comigo assim, ó. A tua inveja não diminui meu talento. Suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem. Eu nunca tive medo de me arriscar. Se cai me levanto, vou seguindo em frente. Não baixa a cabeça, não olho pra trás. Conserto meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Pra cuidar do que é seu, que deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Dias Aguiar, o garotinho nos teclados, ao vivo. Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja. Se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso. Pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não quantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não quantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Pra cuidar do que é seu, que deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Dias Aguiar, o garotinho dos teclados. Essa moda é boa. Vem comigo assim, ó. A tua inveja não diminui meu talento. Suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem. Eu nunca tive medo de me arriscar. Se cai me levanto, vou seguindo em frente. Não baixa a cabeça, não olho pra trás. Conserto meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Pra cuidar do que é seu, que deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Dias Aguiar, o garotinho nos teclados, ao vivo. Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja. Se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso. Pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não quantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não quantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Pra cuidar do que é seu, que deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu.
inveja não diminui meu talento. Suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem. Eu nunca tive medo de me arriscar. Se caio me levanto, vou seguindo em frente. Não baixo a cabeça, não olho pra trás. Conserto meu erro e começo de novo. Não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto meu erro e começo de novo. Não ligo pra aqueles que falam demais. Vá cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Tia Zaguel, garotinho nos teclados, ao vivo! Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja. Se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso. Pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não quantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não quantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Vá cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Zaguear o garotinho dos teclados. Essa moda é boa. Vem comigo assim, ó. A tua inveja não diminui meu talento. Suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem. Eu nunca tive medo de me arriscar. Se caio me levanto, vou seguindo em frente. Não baixo a cabeça, não olho pra trás. Conserto meu erro e começo de novo. Não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto meu erro e começo de novo. Não ligo pra aqueles que falam demais. Vá cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Tia Zaguel, garotinho nos teclados, ao vivo! Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja. Se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso. Pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não quantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não quantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Vá cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu.
Aguiar, o garotinho dos teclados. Essa moda é boa. Vem comigo assim, ó. A tua inveja não diminui meu talento. Suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem. Eu nunca tive medo de me arriscar. Se cai me levanto, vou seguindo em frente. Não baixa a cabeça, não olho pra trás. Conserto o meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto o meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Vai cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Dias Aguiar, o garotinho nos teclados, ao vivo. Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja. Se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso. Pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não tantas vezes que me deram não. Eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não tantas vezes que me deram não. Eu nunca desisti de ser um sonhador. Vai cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Dias Aguiar, o garotinho dos teclados. Essa moda é boa. Vem comigo assim, ó. A tua inveja não diminui meu talento. Suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem. Eu nunca tive medo de me arriscar. Se cai me levanto, vou seguindo em frente. Não baixa a cabeça, não olho pra trás. Conserto o meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto o meu erro e começo de novo. E não ligo pra aqueles que falam demais. Vai cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Dias Aguiar, o garotinho nos teclados, ao vivo. Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja. Se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso. Pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não tantas vezes que me deram não. Eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não tantas vezes que me deram não. Eu nunca desisti de ser um sonhador. Vai cuidar do que é seu e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, forte, raio e tempestade. Se quer entrar na chuva, se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu.
A tua inveja não diminui meu talento, suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem, eu nunca tive medo de me arriscar. Se cai me levanto, vou seguindo em frente, não baixa a cabeça, não olho pra trás. Conserto meu erro e começo de novo, e não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto meu erro e começo de novo, e não ligo pra aqueles que falam demais. Vá cuidar do que é seu, e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade, se quer entrar na chuva se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Dias Aguiar, o garotinho nos teclados, ao vivo! Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja, se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso, pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não quantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não quantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Vá cuidar do que é seu, e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade, se quer entrar na chuva se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Dias Aguiar, o garotinho dos teclados. Essa moda é boa. Vem comigo assim, ó. A tua inveja não diminui meu talento, suas pedras jogadas não vão me acertar. Eu sou como uma onda que vai e que vem, eu nunca tive medo de me arriscar. Se cai me levanto, vou seguindo em frente, não baixa a cabeça, não olho pra trás. Conserto meu erro e começo de novo, e não ligo pra aqueles que falam demais. Eu conserto meu erro e começo de novo, e não ligo pra aqueles que falam demais. Vá cuidar do que é seu, e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade, se quer entrar na chuva se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Chama! Dias Aguiar, o garotinho nos teclados, ao vivo! Não faça da tua cabeça uma caixa de inveja, se você trabalhar vai conseguir também. É Deus que me ilumina, que me dá sucesso, pra Ele fé eu peço, pra você também. Se você quer saber por que eu estou aqui, é porque Deus quis e o povo aceitou. Mas não quantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Mas não quantas vezes que me deram não, eu nunca desisti de ser um sonhador. Vá cuidar do que é seu, e deixa que é meu, que você cuida bem. Em frente chuva, foto, raio e tempestade, se quer entrar na chuva se molhe também. Eu não tenho culpa se você perdeu as oportunidades que a vida lhe deu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu. Se você perde tempo falando de mim, é porque deve ter vontade de querer ser eu.